Aí pessoal, seguinte, 69% de vocês não são inscritos no canal. Se você gosta de vídeos de memes em imagens, se inscreve e deixa o like, para me incentivar a postar vídeos todos os dias. Compartilha aí com seus amigos. Um abração pra vocês, e podem ir para o vídeo. Espelho, espelho meu, oxi, eu nem terminei. Quando é a minha vez de lavar louça? Eu pensando no que comer depois de comer. Que fome é essa, senhor? Todo mundo saindo sábado à noite. Eu. O cara guarda conversa com os mano. Quando alguém me pede direções na cidade que eu moro há 20 anos. Domingo. 10 horas, café. 3 horas, reflexão depois do almoço. 11 horas, tristeza. Com quem o ferro ferrerem, com o ferro será feriado. Eu quando tiro 6 em inglês. Tomara que meu amigo não perceba. Eu no chuveiro imaginando que podem entrar na minha casa para roubar e eu teria que lutar pelado. O pelo do gato faz mal. Eu com meu gato. Eu com 9 anos vendo letras na matemática. Eu com 16 anos, vendo um número na matemática. Indo pro trabalho às 6 horas da manhã. Voltando pra casa às 6 horas da tarde. O cara triste porque ela pediu um tempo pra pensar. Ela pensando. Eu descobrindo que a partir de 19 anos já não é adolescente. Eu duvido que ele me mole, ela está me vendo aqui, ela não é louca. Há uma pequena mudança no tempo. Eu. Se você reconhece essa imagem, você manjava dos 3x10. Eu pedindo dinheiro pro meu irmão, você é tão lindo. Eu na rua fingindo que tenho internet. Professor, hoje vou falar quem vai reprovar por falta. Todo mundo olhando pra minha cadeira vazia porque eu faltei. Ninguém conversa comigo, não sei porquê. As coisas que eu acho graça. Quando o motorista para pra eu passar. Sociedade, tubarão te amo. Todos fogem do tubarão no mar. Tubarão, eu não acredito em você, não acredito. Quando eu penso que já vi tudo, me aparece esse cara dando sinal no terminal. Diga 5 defeitos seu. Eu com algumas nuvens, no tempo. Espelho na casa dos outros. Espelho daqui de casa. Quando a pessoa mastiga, fazendo barulho perto de mim. Eu com 4 anos, quando fui deixado a primeira vez na creche. A felicidade é temporária. Você tem que se alimentar na hora certinha. Eu almoçando às 5 horas da tarde. Simplesmente não ligo para mais nada. Comecei a peidar alto em transportante público. Obrigado ao município por nos enviar chocolate. Meu Deus, o brasileiro inventou o ovo da Páscoa de empada recheada com frango. Vou te contar uma coisa, mas não fica irritado. Eu automaticamente. Nós não perdoa nem o Duolingo. Eu depois de ser interrompido pela 4ª vez em uma conversa. Crianças hoje em dia querendo celular de 2.000 reais, na minha época eu só queria um desse e custava 10 reais. Pareço normal, mas já comemorei junto com eles essa descida do barril. Olha a Márcia, eu que fiz, fala-me ao filho. Anda compra o R4 Remac, depois você vê como pagar a luz. Verdade mesmo, tem que aproveitar. Pintar o cabelo é minha paixão. Quando eu falo pra pessoa que não posso sair. E encontro ela na rua. Quando alguém me pede direções na cidade que eu moro há 20 anos. Coca-Cola faz mal. Eu. Onde não cabe meu filho, não me cabe. Olha o sorrisinho da bênção.
E aí, gente, antes de continuar os memes, eu quero apresentar pra vocês a YouCine. Um aplicativo totalmente de graça pra você assistir seus filmes e séries. Porque, vamos ser sinceros, tá tudo muito caro hoje em dia, mano. As outras plataformas pra você assistir filme. Então, o YouCine é totalmente de graça, mano. E ele é pra celular, TV Box e TV normal. Então, mano, aproveita. E, cara, pra você aí que assiste na sua TV aí e não tem o que assistir, não tem como assistir sua série e filme, mano, a YouCine é perfeito pra você. Lá tem pra sua TV aí na sua sala pra você poder assistir tranquilamente. Então, mano, o link da YouCine tá aqui na descrição e nos comentários fixado. Enfim, podem ir para os memes. Eu vou fazer o café pra quando a mamãe chegar não ficar reclamando. Minha mãe, bonito, né? Gastando gás. Eu. Quando eu seguro um bebê, alguém diz: falta você ter o seu agora. Você sabe quando o role foi bom? Dinheiro não traz felicidade. Eu com as minhas comprinhas da Shein. Espero que no mínimo venha um emprego dentro. Você se mexe muito enquanto dorme. Eu. Eu passando tudo no cartão. Estamos comprando, mesmo com dívida. Aqueles tipos de caramelo que todo mundo gosta. Eu tenho gostos diferentes, você não entenderia. Pessoa, prova. Eu. Psicóloga, me fale sobre alguma habilidade sua. Eu de boa. Meu pai, por que meu celular tá assim? Eu saindo da fila do pula-pula porque o carinha disse que eu não posso brincar porque já sou grande. Eu o dia todo. Eu depois de meia-noite. Fiquei anos na escola. Quando eu saio. Aqui está a prova que as batatas não são animais sujos. Olhem essa escovando os dentes, que fofo. Filho, onde você tá? Tu com a Júlia no shopping? Ah tá. Gostei muito da sua namorada. Ela é muito seria, né? Muito. Gente, alguém sabe como baixa Lucifer? Assim. Uau! 8 passos para acabar com a procrastinação. Tá salvo, depois eu vejo. Quanto vocês acham que vale família? Se você doar, é capaz da pessoa se ofender. Quando eu escolho a música? Eu vendo que já tá amanhecendo e eu ainda nem dormi.